Oi, bom dia, boa tarde, boa noite para você que nos acompanha nesta saga por uma vida melhor na matéria. Que bom que você está aqui de novo conversando com a gente. E se você está chegando pela primeira vez, seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda. Este é o canal do Instituto Círculo Mágico e aqui eu converso com a minha querida companheira de bancada, Maria Guida, sobre questões relacionadas à energia. Eu sou um rapaz meio cético e faço perguntas meio estranhas para ela, Guida, que trabalha com esses temas há algumas décadas e responde às minhas questões e também às questões de todos vocês que nos enviam comunicações com bastante alegria. E falando nela, aí está ela. Como vai você, Maria Guida? Murilo, que bom que nós ainda estamos conseguindo gravar e que vamos em frente com a nossa série e vamos mais uma vez respondendo nossas perguntas. Legal, vamos responder questões e o vídeo de hoje responde algumas perguntas que foi enviada para o nosso vídeo sobre a função dos animais. Ali nós falamos sobre os animais domésticos, como é a nossa relação com eles. Esse vídeo teve diversas perguntas, movimentou bastante o nosso canal, a gente fica bastante feliz e honrado com isso. Então hoje nós vamos responder as questões enviadas por seguidores e seguidoras do canal àquele vídeo. Se você ainda não assistiu, eu te recomendo bastante, nós vamos deixar o link aqui no card e também na descrição. E vamos então às questões relacionadas aos animais. Vem com a gente. Guida, a primeira pergunta, na verdade são duas perguntas, foi enviada pela Gabriela Fogaça. E ela diz o seguinte: eu amei esse vídeo, achei bem esclarecedor. Que bom, Gabriela. Eu tenho duas perguntas. A primeira, sobre os animais que os humanos criam para comer. Isso está certo? Vamos à sua resposta. Então, Gabriela, olha só, se os humanos, enquanto espíritos imortais perfeitos, criaram o reino animal, o reino vegetal e o reino mineral para satisfazer todas as suas necessidades na matéria, não há nenhum problema em criar um animal para abatê-lo, para poder resolver as suas questões densas, as suas questões kármicas mais densas. Então, não há nenhum problema em criar animais para abatê-los e se alimentar dessa proteína animal. O problema todo, Gabriela, é como nós fazemos isso. Nós podemos criar os animais para abater em liberdade, eles tendo uma vida sem sofrimento, tendo todas as suas necessidades satisfeitas e em meio à natureza, ou nós podemos criá-los do jeito que a gente faz, com absoluta crueldade em espaços exíguos, sem que eles consigam sequer aproveitar a sua existência na matéria. É uma questão de como, Gabriela, é sempre como. E do jeito que nós fazemos, esse jeito é desumano, não é digno de um ser humano. Agora, se nós criamos os animais de uma maneira tranquila, onde eles possam ter a sua existência e ter todas as suas necessidades satisfeitas, inclusive de liberdade, de movimentação, então sim, Gabriela, nós podemos criá-los, abatê-los, nos alimentarmos deles sem exagero e principalmente não desperdiçando essa proteína animal, porque é uma dádiva dos animais para nós. Se nós fazemos assim, nós estamos fazendo da maneira equilibrada e harmoniosa. Se nós não fazemos assim, nós estamos fazendo de uma maneira desumana, que não é digna da divindade que habita em nós e neles. Nós hoje, enquanto humanidade, estamos consumindo muito mais proteína animal do que precisamos. Nós só precisamos de 100 gramas por dia. Se nós ingerimos isso por gula, por capricho e ainda desperdiçamos do jeito que nós fazemos, isso é desumano, isso é cruel. Muito bem. E a segunda pergunta da Gabriela é a seguinte:
Por que alguns animais são vítimas da maldade humana e por que tantos animais estão abandonados e sofrendo neste momento? Vamos lá. Então, Gabriela, os animais, eles não deveriam conviver com os humanos e os humanos não deveriam ter animais em suas casas, em espaços exíguos, com os animais levando uma vida que não é a natural deles. Isso não deveria acontecer. Nós deveríamos manter os animais no seu habitat natural, porque foi assim que nós criamos. Quando nós éramos espíritos imortais perfeitos e criamos todos esses animais, nós criamos todos esses animais e eles têm necessidade de contato com a natureza, eles não deveriam estar levando uma vida humana dentro de uma casa, limitados em todas as suas liberdades, e é por isso que isso já é uma crueldade. Ter um animal em uma casa em que não há espaço para ele se locomover, para fazer as necessidades você tem que levar eles em algum outro lugar, onde eles comem uma ração que não é exatamente o que eles deveriam comer, onde eles não têm nenhuma liberdade para nada. Nós já estamos praticando uma crueldade. Ah, mas nós precisamos dos animais. Não, ninguém precisa conviver com animais dessa maneira. Toda vez que você faz isso, você está tentando suprir uma carência sua. Tá bom, os animais estão aí para satisfazer todas as nossas necessidades. Se você tem carências que você não pode solucionar com outro ser humano, porque é assim que deveria ser, e usa o animal para substituir um espaço de carência emocional seu, então, ok, mas aí você é responsável por esse animal. Mas o que acontece é o seguinte, eu adoto um animal por capricho, adoto um animal porque o animal se soma à minha imagem. Para ter uma imagem assim assado, eu preciso de um animal na minha casa. E depois eu não suporto satisfazer as necessidades desse animal, ou seja, tratá-lo de uma maneira que ele fique bem, então eu abandono. Eu abandono porque eu não preciso mais dele. Eu abandono porque eu não quero mais. Eu abandono porque eu não tenho condições de conviver com ele. Então eu abandono. Então, o abandono dos animais é consequência de nós trazermos o animal para o nosso convívio sem que isso seja uma necessidade real. E aí, quando eu não quero mais, quando dá muito trabalho, quando tem algum problema que eu não consigo resolver, eu simplesmente abandono. Pelo menos deveríamos abandonar em meio à natureza. E não nas ruas, e não de qualquer maneira. Então, você adotou um animal por capricho e não consegue criá-lo, leve-o para a natureza. Muito bem, Guida. Depois eu preciso conversar com você seriamente sobre essa questão de não manter os animais bem por perto, nas nossas casas, mas isso fica para outro momento. Hoje nós estamos respondendo aos nossos seguidores e seguidoras. A próxima questão é da Isabela Lages, que também sempre envia ótimas perguntas para nós, e ela diz o seguinte: meu canal favorito. Muito obrigado, Isabela. Muito esclarecedor como sempre, e vocês poderiam falar um pouco sobre a frequente alergia que os humanos têm aos cães e gatos? Obrigado. Obrigado a você, Isabela. Vamos à sua dúvida. Olha, Isabela, todas as alergias, tudo que acomete a pele ou o nosso corpo físico como alergia, significa alguma coisa que não está sendo aceita, que nós não estamos conseguindo aceitar. Os seres humanos que têm alergia a animais, na verdade, não querem a proximidade com os animais, ou por causa de uma questão kármica muito forte envolvendo a presença dos animais, e pode ser os domésticos ou os não domésticos, porque nem sempre cães e gatos foram animais domésticos, nós os domesticamos. Então pode ser que no inconsciente haja alguma grande questão envolvendo animais e que se manifesta como alergia, ou na verdade eu sou obrigado a conviver com animais que eu não quero conviver com eles.
Na verdade, eu não gostaria de ter que conviver com esse animal. Normalmente, quem tem alergia não é quem adota o animal. Normalmente, quem tem alergia é quem convive com quem adota um animal e não está de acordo com isso, mas ou não tem coragem de dizer ou nem chega à consciência essa aversão ao animal. E aí isso se manifesta como uma alergia. Normalmente, aqueles que são alérgicos aos animais, no fundo, no inconsciente ou mesmo na consciência, mas sem coragem de colocar isso claro, não querem de maneira alguma conviver com os animais. E não estão completamente... E isso não é um erro e não é uma coisa desumana, porque, na verdade, como eu já disse, a gente não devia conviver tão perto com os animais. Os animais deveriam ficar na natureza e nós no nosso habitat. Até porque o nosso próprio habitat deveria ser um pouco mais natural do que ele é. Então, Isabela, as pessoas que têm alergia a animais, isso não é um desequilíbrio, isso é uma propensão natural que não está sendo respeitada. À medida em que você respeita, mantém distância, a sua alergia desaparece, claro. Por quê? Porque, na verdade, nenhuma pessoa, nenhum ser humano deveria conviver com os animais, nenhuma relação tão próxima. É isso. Muito bem. A nossa próxima questão vem da Patrícia Maria Silva, que também sempre corresponde conosco e nos deixa bastante feliz com as suas questões. Ela pergunta, Guida, sobre algo que você disse no nosso vídeo sobre a função dos animais, você diz que se uma espécie animal perde a sua função no universo, essa espécie acaba sendo extinta, e isso explica aí os diversos animais em extinção que nós temos. Então, sobre isso, a Patrícia diz o seguinte: não sei se concordo com a visão de que acabamos com uma espécie pelo fato de não ter mais uma função no universo manifestado. Tanto que, para uma espécie desaparecer, todo um bioma precisa estar em desequilíbrio, muitas vidas micro acabam desaparecendo antes nos reinos vegetais, além de seres como fungos e bactérias, por exemplo. E nós fazemos isso no desequilíbrio do nosso ego, propiciando a nossa própria extinção. Muito bem, obrigado, Patrícia. Vamos à sua resposta. Patrícia, acho que você não entendeu direito o que eu disse. Não são só os animais que se extinguem quando perdem a função. É tudo no universo inteiro. No universo, o que não tem função desaparece. Patrícia, se nós alteramos um bioma, obviamente, muitos micro-organismos vão desaparecendo. Esses micro-organismos desaparecem porque perderam sua função. Olha só, se eu injeto na natureza uma série de substâncias químicas que não deveriam estar lá, isso muda completamente o funcionamento da cadeia, inclusive da cadeia alimentar. Isso muda completamente a estrutura do bioma. E alguns micro-organismos vão perdendo suas funções também, até chegar a um animal de grande porte ou a um vegetal de grande porte. Só então a gente vai perceber que o bioma está alterado. Patrícia, a questão da perda de função é muito mais do que a nossa biologia entende. A perda de função é uma coisa energética. Inclusive nós, se não tomarmos cuidado, estamos perdendo a nossa função, porque a nossa função no universo é gerar energia que o mantém acontecendo e não buscar satisfação imediata. Nós estamos correndo o risco de extinção porque não estamos mais cumprindo a nossa função energética no universo. Então, Patrícia, é um pouco mais do que simples biologia. É isso que eu tenho para dizer para você.
Muito bem, vamos então à nossa última questão, que também é dupla, e foi enviada pela Marilene Martin. A primeira delas, Guida, conversa com algo que você disse no nosso vídeo sobre função dos animais, de que os animais eles assumem algumas características dos humanos, né? Eles servem aí como uma espécie de anteparo energético para as nossas características, para os nossos desequilíbrios. Então, a Marilene pergunta: e quando você percebe que os seus dois gatos têm personalidades diferentes, mesmo sendo da mesma raça? Como explicar essa diferença de personalidade? Então, Marilene, a coisa é assim. Se você tem um gato e a função dele é satisfazer suas necessidades, é trazer para ele aquelas coisas que perturbam você, ele vai ficar sobrecarregado. Ele está convivendo com você, não deveria, não é? Não deveria estar convivendo com você, mas está. E aí, como a função dele é servir ao ser humano mais próximo, aos seres humanos que estão mais próximos, ele vai se sobrecarregar com todos os seus desequilíbrios e vai trazer para o corpo físico todas as questões físicas que deveriam acometer você. Se o seu temperamento é de um jeito, ele vai adquirindo esse mesmo temperamento, essas mesmas características, por assimilação, porque os animais e os vegetais todos assimilam isso para deixar os humanos um pouco mais harmonizados. É uma questão de harmonização. Aí você tem dois gatos. Obviamente que eles vão dividir isso. Então, alguns vão absorver algumas características desequilibradas suas e outro vai assumir outras características desequilibradas. E é por isso que, numa casa, se você tiver 7 gatos, eles vão viver um pouco melhor, ou seja, no aspecto emocional, não é? Porque no aspecto físico, para ter 7 gatos, você teria que ter muito espaço. Às vezes uma pessoa tem 7 gatos dentro de um apartamento minúsculo. O que vai acontecer? Eles estão em sofrimento e eles estão, cada um, assimilando uma parte dos seus desequilíbrios. Então, eles vão apresentar temperamentos diferentes. E você não pode esquecer que há o temperamento do próprio felino. O felino tem um temperamento que é característico da sua natureza original, do seu próprio espírito mortal. O que acontece é que essas características do felino, no estado natural, na natureza, são de uma ordem. Quando eles convivem com as pessoas, são de outra ordem. E se você tem vários animais e você está sozinho como ser humano, esses animais vão dividir essas características, ou seja, um vai ter umas, outro vai ter outras, mas se você olhar somadas essas características, são as características que você apresenta em seu estado de desequilíbrio. E pode também acontecer que você tenha na casa mais de uma pessoa. Normalmente, os animais escolhem um humano a quem se ligar. Eles escolhem por sintonia energética. Então, se você tem na sua casa 2 pessoas e 2 gatos, um vai assimilar os comportamentos desequilibrados de uma pessoa e o outro vai assimilar os comportamentos desequilibrados de outra pessoa. A questão é essa: os animais servem aos humanos, mas eles escolhem a que humano servir. É sempre um. Se você olhar os cães, mesmo que você esteja numa família de 5 pessoas, o cão vai escolher um. A quem ele é devotado, ele pode se dar bem com a família inteira, mas ele é mais devotado a um dos seres humanos. Os gatos a mesma coisa, e com todos os animais é isso. E é a partir disso que os treinadores de animais fazem o seu trabalho. Aliás, deixa eu falar uma coisa sobre os treinadores de animais. Nós humanos não deveríamos fazer isso com os animais.
né? Do mesmo jeito que nós não deveríamos estar com eles em nossas casas, nós não deveríamos alterar o temperamento deles por treinamento para fazer aquilo que nós queremos apenas por capricho. É isso. E a última pergunta da Marilene é: como deve ser encarada a castração de animais? Como eu já respondi a uma outra pessoa que fez uma pergunta, nós não deveríamos manter os animais em nossas casas. A castração é resultado, é consequência disso, assim como o abandono. Eu vou fazer só uma pergunta, Marilene. Algum humano gostaria de ser castrado? Nós castramos os animais não é nem para que eles não procriem. Nós castramos os animais para não ter que conviver com as expressões da sexualidade deles, que é diferente da nossa. Alguém gostaria de ser castrado apenas porque sua expressão de sexualidade não é adequada? Se nós não tivéssemos os animais nas nossas casas, nós não teríamos que castrar animal algum. A natureza, o habitat natural dos animais, tem em si todos os fatores regulatórios para isso. Agora, dentro de uma casa, convivendo com humanos, tudo isso é alterado. E nós castramos animais porque nós não conseguimos suportar a expressão da sexualidade deles. É por isso que nós castramos. Agora, nós não precisamos castrar se nós não temos animais dentro das nossas casas, o que não deveria acontecer. Para ter um cão, é preciso ter espaço. Para ter um gato, é preciso deixá-lo livre, para ir e vir a hora que ele quiser, sair a hora que ele quiser, voltar a hora que quiser. E é preciso suportar a sexualidade desse animal. Todas essas alterações que nós fazemos, do tipo cortar as orelhas, cortar rabos, apresentá-los em exposição, treiná-los para que eles façam corridas, inclusive corridas de cavalos, tudo isso é crueldade, tudo isso não deveria existir. Nós não podemos dispor dos animais apenas para o nosso prazer e para o nosso capricho. Nós, enquanto espíritos imortais, não criamos os animais para isso. Criamos os animais para que eles possam nos apoiar em nossa vida na matéria, nos dando o que nós precisamos para cumprir a nossa missão e a nossa função no universo, que é gerar a energia que move o universo a partir da busca do equilíbrio. É um desequilíbrio enorme tratar os animais como se eles fossem nossos, para nós satisfazermos todos os nossos caprichos. Muito bem, Guida, muito obrigado por todas essas respostas. Agradeço demais também a todo mundo que enviou questões sobre a função dos animais e também convido a você que tem qualquer questão ainda sobre os animais domésticos, a função que eles ocupam no universo, ou também sobre qualquer outro tema em que a gente tratou aqui ao longo deste Uma Vida Melhor na Matéria. Por favor, escreva para a gente, pode mandar aqui pelos comentários e também por e-mail. Nós gostamos muito dessa interação com vocês. Esse vídeo então vai ficando por aqui. Eu gostaria de convidar você que ainda não é inscrito ou inscrita no canal para, se assim desejar, claro, se inscrever e acompanhar os nossos próximos conteúdos. E eu vejo vocês então no nosso próximo vídeo. Maria Guida, até lá! Com certeza, Murilo, estamos aqui na próxima semana e se você tiver alguma dúvida ainda, pode nos fazer as perguntas, pode comentar que nós responderemos a todas no devido tempo. Valeu, pessoal. Cuidem-se. Um abraço.